Oi, gente, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui pro canal. Meninas, hoje é um vídeo de rotina, não é de tour. Vou gravar aqui em casa pra vocês. Hoje é segunda-feira, as meninas já foram pra escola, né? Já tomei meu café aí, como vocês viram. E agora, gente, o que que a gente vai fazer aqui em casa? A gente vai dar uma liberada aqui na sala, porque o Marquinho vai lixar a sala todinha, vai lixar a casa todinha, pra gente poder refazer, né, a pintura. Todo ano, no final do ano, assim, a gente gosta de dar uma renovada, assim, na pintura, né? Pra ficar bonito, porque, assim, como vocês sabem, a gente tem criança pequena. Aqui em casa tem três crianças pequenas. E aí, gente, a parede fica daquele jeito. Às vezes elas pegam alguma coisa, sai comendo, aí passa, assim, na mão na parede. Por mais que a gente limpe na hora, passa ali a esponja, passa um paninho, sempre fica aquela marquinha de mão, aquela marquinha de comida. Aqui no lugar onde a Tetezinha come também, na cadeirinha dela aqui perto da parede, a parede tá super suja e mesmo limpando continua suja. Então, vou mostrar pra vocês como é que tá agora. E aí, a gente vai tirar as coisas pro Marquinho poder lixar. E ele vai usar um aparelho bem legal que eu vou mostrar pra vocês. E é isso, gente. Eu espero muito que vocês gostem de acompanhar um pouquinho do nosso dia hoje. Então, bora pro vídeo. Gente, então, ó, a gente vai tirar aqui a mesa, né, com as cadeiras, o sofá também, porque aqui na sala é o lugar que tá precisando mais fazer essa pintura. Eu vou mostrar pra vocês algumas partes aqui, ó, que é onde tá mais sujo, e o Marquinho falou que não vai lixar a casa toda, não, ele vai lixar só os lugares que precisa, tipo assim, a sala vai lixar, o corredor e esse quartinho aqui, sem ser o quarto que a gente dorme, o quarto das meninas dormir, é um quartinho onde as meninas brincam mais e a parede tá precisando mais. Então é isso, a gente vai tirar aqui pra já lixar de uma vez, né? Se tiver que fazer alguma poeira, já faz logo tudo de uma vez. E aí depois já vem e coloca as coisas no lugar. Vou colocar vocês aqui no tripé e vocês vão acompanhando com a gente como é que a gente vai fazer. Meninas, ó, vou mostrar pra vocês. Essa parte aqui, ó, atrás do sofá, eu não sei se vocês conseguem ver tão bem pelo vídeo, mas ó, tá bem suja a parede, ó. Então, meninas, ó. Oi, amor. Olha lá, gente, vou mostrar pra vocês. Ó, as meninas sempre passam por aqui atrás, ó, e ficam. Geralmente elas vêm aqui atrás brincar, sei lá, fazer o que que elas gostam de fazer aqui, gente, ó. Então a parede, ó, tá vendo? Sempre tem uma marquinha ou outra. A Titi também gosta de ficar deitada ali no sofá, naquele canto, ó. Então é um canto que fica assim, mais sujinho, tá? Aqui também, gente, ó. Aqui perto da. Aqui onde ele come, né? Aqui perto da cadeirinha dela, ó. Aqui pode ver que tá bem sujo, ó. E isso aqui, gente, é mancha, tá? Não é sujeira, não, porque eu já limpei, tá? Às vezes ela vai brincar, as meninas vão desenhar. Ela desenha aqui também, né? Fica brincando e acaba rabiscando a parede. Eu venho e limpo, mas não sai tudo, né? Mãozinha dela, que ela vai comendo assim no almoço, ela vai e passa a mãozinha aqui na parede. Eu venho e limpo, mas não sai tudo. Então, ó. Tá super feia essa parede. Essa aqui é a que tá pior. Tem uns rabiscadinhos ali também, ó. Aqui embaixo. Ó, é manchinha mesmo, marquinha de sujeira. De casa que tem vida, né, gente? De casa que tem criança. Não tem jeito, né? Ó, essa paredezinha aqui também, ó. Tá bem precisando também fazer essa manutenção, tá vendo, ó? Gente, vocês estão conseguindo ver? Não, olha isso, gente, tá vendo? Tá bem suja essa parte aqui da beira, ó, tá vendo? E é isso, gente, vamos esvaziar aqui a sala, né? Também a gente vai tirar a cortina, ó, tá vendo ali, gente, que a gente trocou a cortina, né? Troquei, tirei aquela outra, coloquei essa aqui, ó. Ainda nem havia mostrado pra vocês, ó, tem uma rendinha e um forrozinho assim, bem fininho, ó. Tá vendo? Ó. E aí, gente, ó, lá em cima, ó, é onde eu tinha feito o primeiro furo do varão. E aí, como o Marquinho vai fazer a pintura agora, tudo certinho, ele vai tapar os furinhos com a massa corrida e vai ficar tudo certinho. E eu vou mostrar aqui pra vocês agora, gente. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. Meninas, ó, essa aqui é a parede onde fica o sofá, né? Ó, tá bem sujo aqui, ó, porque, ó, não sei porquê, mas sempre sujo. As meninas ficam aqui, ó, e tem caneta. Ali, como eu falei, ó, tem a manchinha aqui onde a Titi sempre tá deitada no sofá, né? E aí fica essa manchinha, ó. Não parece quando o sofá tá ali, mas na verdade tá bem sujo. E aqui, ó, né, a marca da mesa, né, que fica encostada na parede, gente, olha. Precisando muito fazer essa manutenção. Aí agora, ó, o Marquinhos tá tirando os... Como que é o nome mesmo, amor? Espelhinho. Os espelhinhos, assim, do disjuntor, tá vendo? E aí falta só tirar a cortina agora. Daí ele já vai vir lixando, né? Essa parte, ó. Coloquei aqui fora as coisas, ó, gente. Oi, bebê! Ó, onde que a Tetê tá? Ela já tá aqui. Aqui fora, tudo é festa pra criança, né, amor? E a mesa também tá ali do lado, né? Aproveitar, o tempo não tá muito bom não, mas também não tá chovendo. Então, foi a hora certa de fazer isso aqui hoje. Depois também vou dar uma limpada no sofá pra poder... Ó, esse braço aqui tá precisando muito limpar, tá vendo? Esse aqui é o que fica mais sujo, que as meninas mais sentam. E esse aqui nem tanto, mas depois eu vou dar uma limpada nele também, pra poder ficar tudo certinho, arrumadinho aqui na sala. Meninas, olha, a gente já encaixou aqui, ó, como é que é? Isso aqui é uma lixadeira de parede, né, amor? É. Aí, ó, o que que o Marquinhos faz? Não faz pó. Não é pra fazer pó. Não é pra fazer pó. Aí como é que a gente faz, tá vendo, ó? Ela vem com uma mangueira de sucção, igual de aspirador. A gente encaixa na mangueira do nosso aspirador, ó, e liga os dois juntos. Então, assim, na hora que sair a poeira, né, o pó ali da parede da tinta, o aspirador já suga, evitando fazer pó. É, o certo é não fazer, né, amor? A gente vai testar aqui pra ver se... Uma vez a gente já usou, né, deu certinho. A gente vai ver agora como é que vai ser. Aí eu vou filmar aqui pra vocês, porque se fizer pó, se usar sem um aspirador, daí vai uns dois dias limpando a casa de tanto pó. Aí o Marquinhos... Aí o Marquinhos vai ligar aqui, eu vou colocar o tripé, vou deixar aqui posicionado pra vocês verem como é que a gente vai fazer. Once a day that I would pray for you, I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Meninas, olha, a gente já, né, usou aqui a lixadeira, não vamos mais usar, não.
Que o Marquinhos fez? Passou aqui na sala toda, como vocês viram, né? A gente passou, ó, com a lixa até gasta, tá vendo? Não precisou colocar lixa nova, não, lixa forte, porque a casa já é pintada, né, meninas? Então, foi mais pra tirar a gordura, né? Essas coisas assim, da parede. Não fez pó, como vocês viram. Graças a Deus, nem parece que mexeu com tinta, com lixadeira aqui em casa, ó. E aí, ó, o Marquinhos pegou, lixou também todo o corredor, como vocês viram, a sala e a cozinha. É, a gente achou que não precisa lixar os quartos, não. O quarto, até os três quartos dá pra passar sem precisar passar a lixa. Meninas, então agora o que ele vai fazer? Agora ele vai pegar e tapar os furinhos, as imperfeiçõezinhas aqui, né? Onde eu falei pra vocês, ó, que fica a marca da mesa. Vai passar a massinha corrida ali onde tem que passar. E aí, vou deixar gravando aqui pra vocês. Vou aproveitar que acabou a barulheira. Vou levar a Tê pra dormir, que ela já tá na hora de fazer a soneca dela. E aí, vou mostrando pra vocês conforme for acontecendo aqui, tá bom? Gente, já limpei o chão, né? Como vocês viram, passei o paninho úmido no chão enquanto o Marquinhos limpou todas as paredes. E aí, ó, colocamos pra dentro, ó, a mesa e o sofá. Por quê, meninas? A gente tirou pra poder lixar, né? E não empoeirar tudo, né? Por mais que faça pouco pó, é mais fácil, porque como o ambiente é pequeno, não tem como ficar arrastando uma coisa pra um lado e outro, né? E aí, gente, hoje o Marquinho vai fazer a tinta na cor, depois eu vou mostrar pra vocês, ele foi pegar as meninas na escola, né? E ele vai fazer a tinta na cor e vai pintar os outros cômodos, né? Vai pintar, acho que o quartinho aqui, não sei se vai dar pra pintar o quartinho das meninas já hoje. E aí, amanhã que ele vai pintar aqui a sala, e amanhã a gente tira novamente as coisas e pinta só a sala. Porque as meninas não vão pra escola de manhã, então fica mais fácil fazer sem elas aqui, né? Porque às vezes elas querem brincar, né? Aí fica, as coisas ficam lá fora e fica ruim. Então a gente preferiu fazer dessa forma. Tiramos hoje pra fazer, lixar tudo certinho aqui dentro. E amanhã a gente tira pro Marquinho pintar o que for preciso tirar. E hoje a gente faz lá pra dentro. Mas eu vou mostrar pra vocês certinho o que, que a gente vai pintar. Como a gente vai fazer a tinta no tom que a gente quer, né? Porque a gente tem a tinta branca. Aí a gente vai deixar a tinta, não sei se vai manter esse cinza bem clarinho, ou então se vai escurecer um pouco, eu vou mostrando pra vocês. Aí, gente, enquanto tá finalizando ali o almoço, né, já tô fazendo ali um arrozinho, feijão, brócolis, vou fazer um omelete também. Aí eu vou colocar uma roupinha no varal que eu tenho que colocar, enquanto as meninas chegam da escola, né, daí na hora que elas chegarem eu já dou almoço logo, já sigo aí com a rotina, assim, da tarde, depois eu venho terminar de limpar aqui a cozinha e fazer mais coisas que eu tenho pra fazer. Aí os espelhos, ó, o Marquinhos nem colocou de volta, né? Porque primeiro ele vai pintar tudo bonitinho pra depois colocar certinho. Ficar bem bonito, né, gente? É tão bom, né, meninas, cuidar assim da nossa casa. Vai chegando o final do ano, né? Daqui a pouco é Natal, a gente já vai montar a árvore, né? Estou ansiosa pra ver como é que a gente vai fazer esse ano. Tô querendo trocar minha árvore, não sei se vai dar, mas a decoração... eu quero ver se eu troco, vou levar vocês comigo em tour pela van, que sempre tem, né, artigo assim, natalino. No Armarim Fernando também sempre tem muita coisa boa. Eu tô ansiosa pelo tour no Armarim Fernando, na hora que começar esses
Esses enfeites natalinos, porque lá é uma loja muito em conta, né, meninas? É uma loja, assim, com preço ótimo. E eu acho que vai ser bem legal pra gente poder comprar os artigos natalinos desse ano. E é isso, gente. Vou correr aqui, porque a parte da manhã realmente, olha, passa muito rápido. Então, eu vou correr, pôr roupa no varal, enquanto as meninas estão chegando. Meninas, ó, tô aqui agora. O Marquinhos já abriu a tinta, ó. A gente vai usar essa aqui da Suvinil, ó. Interior e exterior, né? Ela é essa linha rende e renova. Suvinil é boa, né, amor? É boa. A gente gosta de usar ela. E a gente comprou essa lata. Quanto que foi, amor? Agora não lembro. Ah, tá cheio de tinta. Ah, é uns 400 e pouco, né? É. Uns 400 e pouco, R$500. Mas rende bastante. Dá pra pintar tranquilo, né, amor? Sobra até, né? E aí, gente, o que, que a gente vai fazer? A gente vai fazer a cor agora que a gente quer com o xadrez que eu vou mostrar pra vocês, que é um... como se fosse um corante de tinta. Agora o Marquinhos vai jogar a tinta aqui no balde, ó. Nossa, que peso. Eu tô com muito medo. Ó, nossa. Satisfatório, ó. Gente, o Marquinhos, ó, vai colocar mais um pouco de tinta branca aqui, né, amor, nesse balde. É, naquele ali, amor? É. E aí? Vou deixar a tinta pronta aí já. Vai deixar a tinta pronta já na cor, né? A gente vai fazer a cor, vou mostrar pra vocês. E ali, ó, ele tá limpando todas as bordas certinho ali da lata. Por quê? A tinta que guarda na lata, que a gente vai guardar, não pode colocar água, né, amor? Isso? É, senão apodrece. Isso, senão a tinta apodrece. Então não tem como guardar. Então a gente limpa bem limpinho a borda da lata pra poder fechar novamente bem fechadinho. Pra ter tinta aí, né? Porque, por exemplo, a tinta branca, a gente vai pintar o rodapé depois. E o que sobrar ali tem tinta pra quando quiser usar. A gente só vai mexer nas que estão no balde, ó. O Marquinhos fechou ali direitinho. E agora a gente vai fazer a cor aqui pra pintar a parte de dentro lá de casa. Amor, a gente agora vai fazer, né? Como é que chama isso aí, amor? Xadrez preto. Xadrez preto. É tipo um corante, né, menina? Vocês sabem, pra não... porque a tinta branca, ela acaba sendo mais barata do que as outras até. Então, aí a gente pega o xadrez, depois a tinta diluída, e vamos colocar ali no balde agora pra dar a cor da tinta que a gente quer. O xadrez que nós estamos usando, ó, esse corante xadrez preto, ó, da Sherry Williams, tá? Ele vem 50 ml, ó, tem alto poder de tingimento, fácil de misturar. E aí, agora a gente vai ver ali como é que vai ficar. Bom dia, gente. Já é outro dia por aqui. É, igual eu falei pra vocês ontem, né? As meninas estavam aqui, a gente misturou a tinta, mas aí fica ruim, né? Pintar com todas elas aqui, porque elas querem ajudar, né? E aí a gente deixou pra fazer hoje de manhã. Então ontem a gente misturou a tinta pra começar a pintar agora de manhã. E aí o resultado foi que a gente achou que tava muito claro ainda aquela cor. Vou mostrar pra vocês como que ficou e o quanto de corante a gente usou na tinta branca, tá? Vou virar a câmera pra mostrar os testes que a gente fez aqui na parede. Gente, olha, eu não sei se vocês vão conseguir ver como eu estou vendo aqui ao vivo, mas esse aqui foi o teste que a gente fez ontem, né? Com esses dois tons aqui, esse aqui foi o que a gente tinha definido. Mas, meninas, ficou bem clarinho, não era isso que eu queria, porque eu queria que desse um pouco de diferença ainda nessa paleta de cinza. A gente foi lá, colocamos mais, e aí ficou assim, ainda achei claro. A gente foi e colocou mais e ficou assim, ó. Nesse tom aqui, ó, não sei se vocês vão conseguir enxergar como eu tô vendo, mas foi esse aqui que a gente definiu, ó. O Marquinhos até colocou, ó, deu uma pinceladinha ali em cima, ó. Não sei se vocês conseguem ver, o vizinho também tá com obra aqui, ó, daí tá com um pouquinho de barulho. Mas é isso, gente. E aí, ficou assim. A gente colocou 300 gotas, né, de corante xadrez preto da Sherry Williams em 20 litros de tinta, tá? Então, deu essa cor aqui. Ficou super, super parecido. Quase a mesma coisa que o crômio da Suvinil certinho, tá? Ficou bem mais escuro do que eu tenho aqui em casa, tá vendo? Ó, o meu tava bem clarinho mesmo. E a gente vai passar pra esse aqui agora. E é isso, vou colocar aqui pra vocês verem, mas não vai começar a pintar aqui, né? Como eu já falei pra vocês ontem, a gente tirou as coisas. E aí, vamos fazer agora a pintura.
Meninas, aí ó, o resultado da arte, né? Como é que tá ficando? E realmente, na hora que o Marquinhos passou o rolo ali na parede, eu falei, nossa, acho que ficou muito escuro. Mas não, vai secando, ó, e vai clareando. Olha que lindo que tá ficando. Gente, muito legal. Nossa, tá ficando lindo, né, amor? Tá. Ó, gostei demais do resultado, né? E olha que nem acabou ainda, né? E aí, meninas, ó, o Marquinhos não tirou as caixinhas de energia, né? Porque como a gente tem criança... É perigoso, né? Então a gente tirou os espelhos, né? E estamos tomando cuidado, fazendo ali, ó, o acabamento com bastante cuidado, mas não deu para tirar não, porque é perigoso, né? Por conta das meninas. Mas até que na hora de tirar, ó, o Marquinhos deu uma quebradinha aqui nesse interruptor aqui do ventilador, ó. Mas depois ele vai consertar. E aí tá ficando assim, gente, ó. Vou esperar ele fazer mais coisa aqui e depois eu mostro pra vocês, tá? E aí, gente, ó, olhando assim, né, dá a impressão de que ficou muito escuro, né? Até o Marquinhos falou agora. E dá até, assim, ah, que medinho, né, de ficar muito escuro, mas eu acho que não. Tá vendo ali em cima, ó? É, vai clarear um pouco. Tá vendo a diferença entre as duas cores? Então, assim, eu acho que quando tiver todas as paredes pintadas, daí eu acho que vai dar menos contraste, né? Daí a gente não vai assustar tanto. Ai, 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 eu espero, né? Porque também casa escura ninguém merece, mas não tem problema. O importante é ficar bem bonito. Eu acho que vai ficar tudo certinho da cor, né? Mesmo na parede, ó. Se você for reparar bem, tem diferença, né? Tem diferença, mas não tanto, tá vendo? Vamos ver como é que vai ficando. Meninas, ó, daí ficou assim, tá vendo, ó? Parece que quando pinta todas as paredes, né? É, parece que dá a sensação mesmo que não tá tão escuro não, ó, tá vendo, ó? Em comparação ao teto que é branco, ó, pra vocês verem, ó, o Marquinhos não fez ainda o recorte, tá, gente? Vai fazer ainda. E aí ele falou, né, que tem algumas paredes que ele acha que vai precisar das duas mãos, mas aqui no corredor acho que vai precisar de uma de mão só. Ó, mas é isso, ó, aquela ali ele ainda não pintou, tá vendo? Aquela ali onde tá o tripé. Mas é isso, gente, ó. Eu achei que ficou lindo. Achei, nossa, gostei demais da cor. Nossa, fica outra coisa, né, ó. Dá outra cara. Daí eu liguei aqui o ventilador, que é pra poder ajudar a secar mais rápido, né? Meninas, ó, vou mostrar pra vocês como é que tá aqui a sala. Ó, o Marquinhos já pintou esta parede, a parede ali da porta, né? E essa parede aqui, que é a parede da TV. E aí, gente, o Marquinhos disse que acha que vai precisar da segunda mão, viu? Tem algumas marcas de canetinha, alguma coisa assim que não saiu da parede, né? Então, pra ficar mais bonitinho. E aí, meninas, eu vou finalizando o vídeo por aqui. Agora, ó, ele tá ali no corredor, tá vendo? Ó, já tá indo pra lá. Tô aproveitando que ele tá dormindo. E aí, a gente tá pintando. E aí, vocês veem aí o final, né? O resultado, né? O restante aí da casa nos próximos vídeos. Vou pedir pra você deixar o seu like, se inscrever aqui no canal se não for inscrito ainda, ativar o sininho de notificação pra receber notificação toda vez que eu postar conteúdo novo aqui no YouTube e vem fazer parte aqui da nossa família. É isso, meninas. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.